Paulo, é você? Que susto! Ai, Paulo, que é isso? Você chegou feito um gato. O que foi? Te assustei muito? Ou você estava esperando outra pessoa? Ai, Paulo, claro que não, né? Você nunca chega cedo em casa, então eu não esperava que era você. Ei! E se eu trouxesse um pouco de vinho e a gente aproveitasse que você tá molhado? Ai, Paulo, sabe o que é? Quem é que tá ligando? Ai, é um amigo meu que tá querendo almoçar comigo. Lana, é sério? Eu abri um espaço na minha agenda pra poder passar o dia com você e você prefere passar o dia com seu amigo? Ai, Paulo, me desculpa fazer você perder 5 minutos da sua agenda tão ocupada. Da próxima vez eu ligo pra sua secretária pra ela poder marcar. Não, Lana, não é isso aqui. Você quer saber, Paulo? Tchau. Oi. Tá tudo certo, tá? Eu já reconfigurei o rastreador. Podemos seguir com o plano. Alô? Sim, eu já estou aqui. Não, mas você não precisa se preocupar. O Paulo está trabalhando. Não, não, pode vir sem medo. Lana! Tudo bem, querida? Eu tava morrendo de saudade de você. Eu também tava. E aí, vamos? Ai, eu não sei o que seria de mim sem você. Faz sentir tão bem. Eu tenho passado por momentos tão difíceis que você não pode nem imaginar. Fica tranquila, vai passar, vai passar. Eu espero que passe, porque tá muito difícil. Então, vamos? Sim? É, já tem o que você precisa. Vamos nos encontrar então no ponto? Tá bom. Perfeito então, vou te aguardar lá então. Ei, e aí, conseguiu o que eu te pedi? Sim, consegui sim. Aqui. Ui, cara, minha parte eu fiz, agora você tem que fazer a sua. É, você tem razão. Tá aqui seu cheque. Aí está, todos os relatórios e fotos. Os passos dela. Não acredito que a Lana tá me traindo! Bom, amigo, você já tem o que queria. Esse vídeo já tá feito. Mas isso não vai ficar assim. Ai, isso não vai ficar assim! Ai, foi muito bom passar esse momento com você. A comida tava boa? Eu imagino que você esteja muito satisfeito, não é, rapaz? Paulo, o que você tá fazendo aqui? Eu achei que você fosse chegar mais tarde do trabalho. Ah, você achou? Mesmo? Sim, eu pensei, esse aqui é um. Seu amante, não é mesmo? Eu já sei de tudo, ó. Tudo. Paulo, espera aí. O que você tá falando? Eu não tô te entendendo. Talvez você entenda melhor. Vai, olha! Mas o que é isso, Paulo? Realmente não tô entendendo nada disso que você tá falando. Agora eu entendi o motivo por que você estava tão indiferente comigo, mano. E que você não tinha nenhum tempo pra ficar do meu lado. É porque você tava com esse idiota aí. E você vai me pagar, isso não vai ficar Não, assim! para, não seja ridículo. João, por favor, me desculpa mesmo. Você me dá licença, a gente precisa ficar sós. Mas é claro, amiga, isso é testosterona demais pra mim. Então quer dizer que ele é. Meu amigo, isso mesmo, Paulo, meu amigo. Agora olha só tudo que você fez. Eu não tinha dito pra você que eu não ia sair com um amigo? Como sempre, você não me escuta, né? Aí sai interpretando tudo errado. Desculpa.
Eu não sei nem o que dizer. Paulo, e você pode me explicar o que é isso aqui? Eu não acredito. Eu não acredito que você anda me espionando. Mas, Lana, você tava me deixando louco. Você passava o tempo todo, não prestava atenção em mim, você ficava o tempo inteiro no celular. E no meu auge do desespero, eu acabei contratando uma pessoa pra que vigiasse. Não é isso, Paulo? E aí, ele te viu e trouxe essas fotos. Agora me responde, Paulo. Não era melhor você ter me perguntado? A gente ter conversado e resolvido isso tudo? Como um casal, não teríamos que ter confiança um no outro? Você realmente quer saber por que eu saí com o João? Pra desabafar. Eu me sinto rejeitada por você, Paulo. Você só trabalha, você não me dá atenção. Mas, Lana... Sinto o tempo todo que eu perdi meu marido. Lana, por favor, me perdoa. Eu fui um tolo. Você é a minha única prioridade. Eu jamais deveria desconfiar da mulher que eu amo. E que me ama. Eu prometo que eu vou sempre cuidar de você. E eu não quero perder você. Você não vai atender? Não. É do trabalho. E o trabalho não é mais a minha prioridade. Casal perfeito não significa não ter problemas, e sim saber como superá-los. Nunca perca a oportunidade de mostrar seu amor a essa pessoa. A comunicação é a solução de todos os problemas.